Então, nesse vídeo aqui eu vou estar falando para vocês a data de possível lançamento da terceira temporada de Darkstone, que está marcada para o ano de 2023, que vai ser lançado entre março e junho de 2023, terceira temporada de Darkstone. Beleza? Está prevista para esses meses aí, entre esses 2 meses aí que vai estrear a temporada, tá ligado? Quem está ansioso aí, vai esperar mais uns tempo aí, que é mesmo, agora parando pra pensar, vai demorar um pouco, né? Que nós tá em, nesse vídeo, no momento que eu tô gravando esse vídeo, nós tá em outubro de 2022. Até março de 2023, nossa, é beleza, né? Pelo menos a terceira temporada tá confirmada. Que pena que é pra longe, entre março e junho, tá ligado? Mas é isso, fica com o videozinho de fundo aí, se gostou do vídeo, deixa o like aí. Só uma informaçãozinha básica aqui, tá ligado? Só avisando que o mês que vai ser a previsão, tá ligado? E é isso, falou!